dia! Criado em Santo Amaro da Purificação. O maculelê se dança com bastões e com sacões. Precisamos aí de 6 voluntários para fazer uma aulinha de maculelê com a gente. Alguém se habilita ou temos que escolher? Vamos escolher! Registramos para o portal Serra News uma apresentação de capoeira aqui em Porto Seguro, Bahia. Yeah!
estão gostando muito ou pouco? Muito! Não gosta muito aqui na Bahia, bate palme, dá um gritão! É isso aí, pessoal! Vocês assistiram Maculelê, essa dança, esse baile, com os facões, também com os facões e com os facões. Vocês também viram a capoeira contemporânea, essa movimentação embaixo e em cima. Finalizamos aqui, eu e a Chão Laranja, capoeira de Ordeste, capoeira regional. Vocês vão assistir agora uma capoeira raiz, capoeira Angola. Eu jogo embaixo, rasteiro, movimentação de entrada e saída. O componente não pode vacilar, senão tomou uma rasteira e cair de bumbum aqui no tabaco. Para isso não acontecer, tem que estar treinado. Mas antes disso, eu também vou falar um pouquinho do nosso trabalho e do nosso grupo. Somos aqui um grupo nativo de Porto Seguro. E desde já agradecendo aqui ó, o guia que trouxe vocês até aqui, que é através do guia que vocês, amigos visitantes, mantêm o nosso trabalho, a nossa cultura. Somos aqui, como eu falei anteriormente, um grupo nativo e que pedimos a colaboração de vocês para nos ajudar. Passamos aqui nesse momento uma coisinha chamada o quê, Laranjinha? A cumbuca, cabaça, birimba, birimbão, pode crer, pode crer. Hoje estamos aceitando um valor simbólico de R$5 acima. A máquina filmadora, o carro importado. Bolsa bonita. Até a sogra. Eu deixa a sogra de brinde levar o baiano. Deixa a sogra levar o baiano. Passa. Toma conta da casa do pai. Você tá doido. É isso aí. Capoeira. Se tiver algum capoeirista entre vocês que queira participar conosco, pode chegar pra cá. A roda é nossa, a casa é nossa. Eu sou o melhor. Brigadão, sigo o guia de vocês, valeu? Obrigado! Bahia! A nossa guia é Maria Pio. Maria Pio, é isso aí, é tchau, Maria Pio. Simbora, amores, simbora! Esse grupo de vocês existe há quantos anos? Há mais de 35 anos. Sempre se apresentando aqui no Centro Histórico. Sempre no Centro Histórico. O nome do grupo é Grupo de Grupo de Capoeira Arte Brasil. Brasil. Mestre Marconi. Axé Bahia. Um forte abraço e muito obrigado. Obrigadão. Nós estamos registrando aqui para um portal Serra News, que é um portal de informações lá da cidade de Cordeiro. Legal. Região de Nova Friburgo, que é a região serrana do estado do Rio de Janeiro. Estamos aqui até hoje. Agora que a prefeitura aqui resolveu registrar o nosso trabalho, mas até agora nada, do jeito que você está vendo aí, sempre o pessoal ajudando a gente agradece muito a todo o Brasil e o mundo inteiro, Mestre Marconi, um axé, beleza? E nós, visitantes, ficamos muito agradecidos, porque vocês são a razão de fazer com que Porto Seguro seja essa referência no turismo, na arte, na culinária, na história. Então, muito obrigado. Obrigado, meu. Saúde, paz e vida longa. Amor a todos. Obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe. Foto com o mestre, R$150 hoje. Mas eu sou o último da espécie. Tá aí, para o portal Serra News. Estamos registrando aqui
o grupo de capoeira Arte Brasil, de Porto Seguro, hein? Ô, mestre. Oi. O senhor está na atividade há quanto tempo? Há uns 35 anos, mais ou menos. É mesmo? Então já tem tradição? Já. Vai passando de pai para filho. Então, no meu caso agora, é ensinar a galerinha para não estar fazendo coisa errada, praticando esporte, que é bom para a saúde e para a mente também. Sem dúvida. É isso aí. O nome do mestre? Marconi. Marconi. Mestre Marconi. Valeu. E qual o nome desse representante mais jovem aqui? Heitor. Qual a sua idade? Heitor. Heitor, qual a sua idade? 5 anos? Tá aí, gente. É o membro mais novo do grupo de capoeira Arte Brasil. Gostei. Saúde e paz. E essa jovem aqui? Qual o seu nome? Tá aí, com a imagem de Nestor Lopes, Porto Seguro, Bahia, 21 de janeiro de 2023, para o portal Serra News. Um pouco desta arte que é referência da cultura aqui no sul da Bahia.